47:30, mais 30 segundos para o encerramento do jogo. A bola ficou na poça d'água. Thiago Bocão foi, melhor para o Sérgio Paulista, daí para Gilson. Gilson arma a jogada, vai embora Gilson, carrega Gilson, vai fazendo o cruzamento, levantou a bola para Leonardo, tocou de cabeça para Cleio, vai marcando o gol, chutou. Ferroviário. É escanteio para Davi Ceará cobrar lá pela canhota. Correu, levantou na boca do gol. A bola bateu na trave, voltou, arremate para o gol. Gol! É do Operário. Glênio,